E hoje a Andresa traz a resenha deste produtinho aqui, que é o óleo creme umectação da Sala Online. Testei ele de todas as maneiras que está falando aqui, vou contar pra vocês tudo o que eu achei. Só que antes eu vou pedir pra você já deixar aquele likezinho bem gostoso do amor aqui pra Andresa e se inscrever aqui no canal se ainda não é inscrito, tá bom? Então simbora lá, minhas lindezas, vamos logo saber tudo sobre este produtinho aqui. Simbora! Então, amores, esse produto vem com uma proposta de ser a junção de creme com óleo vegetal, por isso que ele é um creme umectação. E aí ele vem prometendo ser uma super nutrição, um anti-ressecamento, também deixar o cabelo sem frizz, com brilho extremo, e o que é legal é que ele tem proteção UV. Começou a chover aí, gente, então vocês vão escutar um barulhinho aí da chuva, relevem, tá bom? E aqui na embalagem vem dizendo que ele tem 12 óleos vegetais. Só que olhando aqui atrás, diz que ele tem aí esses óleos vegetais, só que também extratos. Aí a Andresa, claro, foi lá fuçar na composição. E aí de óleos que eu encontrei na composição foi o óleo de coco, o óleo de girassol, o óleo de semente de algodão, a manteiga de karité, o óleo de macadâmia, o óleo de oliva, o óleo de argan e o óleo de moringa. Só que aí também tem extratos, tem o extrato de coco também, o extrato de camomila, de babosa, de chá verde, de canela, de cálamo, de mirra, tem a leticina que vem da soja e também tem a glicerina e o PCA que são ativos hidratantes aos fios. Pois bem, então, não chega a ser 12 óleos vegetais, mas é um produto, sim, muito rico na composição. Ele vem aqui nesta embalagem de 200 ml, é um creminho branquinho, tem até uma consistência bem razoável, não chega a ser densa, mas também não é nem um pouco molenga e tem uma textura bem oleosa. E como ele é um creme de umectação, as formas de utilizá-lo é exatamente da mesma forma de um óleo vegetal. Então você vai aplicá-lo com cabelo sujo, ainda seco, mecha por mecha, inclusive ele é bem oleoso, então aí dá pra você aí massagear bem os fios, então ele não tem uma aplicação difícil, mesmo passando ele com os cabelos secos. E aí o tempo pra deixá-lo nos fios, você pode deixar aí no mínimo meia hora e você também pode dormir com ele na cabeça, porque é uma umectação. Outra opção que a Sala Online dá aqui na maneira de utilizá-lo é também aplicá-lo no couro cabeludo e fazer massagens circulares. Você também pode dar aquela batizadinha do amor em uma máscara aí da sua preferência para deixar a máscara mais potente, mais nutritiva. E eu também usei ela dessa forma. A que eu usei foi a Hidratação Poderosa, que é da Sala Online também, que é uma máscara que possui a manteiga de oliva, óleo de coco extra virgem, óleo de rícino, de pantenol. E a máscara, essa aqui, ela é liberada para as técnicas de no e low poo. Coloquei ela num potinho e depois misturei um pouquinho do creme óleo de umectação e fui passando mecha por mecha nos cabelos molhados, porque antes eu lavei ele duas vezes com shampoo aí de minha preferência. E o resultado aí, como vocês podem ver, é de um cabelo muito, muito nutrido, tratado e brilhoso. Independente da forma de utilizá-lo, tanto misturando um pouquinho na máscara, né, deixando a máscara mais potente, como só fazendo uma umectação, que depois você pode lavar os seus cabelos aí, passar só um shampoo, um condicionador ou uma máscara de tratamento que você quiser, independente do que você faça depois, você sente sim a nutrição nos cabelos. Se você passar uma máscara de hidratação nos fios, se fizer uma umectação com ele antes, você vai sentir uma hidronutrição, porque ele tem uma pegada bem potente. O cheirinho dele, gente, não é aquele cheiro surpreendente, é um cheiro assim... um cheiro assim, gente, não é nem, não digo que ele é cheiroso nem que é fedorento, é um cheiro assim normal, razoavelmente normal, mas que não também predomina nos fios. Se depois você utilizar uma máscara bem cheirosa, que vai predominar é o cheiro da máscara que você passar. E ele é um produtinho assim muito, muito joia assim pros fios, claro que pra quem não faz as técnicas, porque esse daqui, apesar de ele vir com essa proposta, ele não chega a ser um óleo vegetal mesmo, realmente, porque ele tem aqui conservantes na composição. Inclusive, ele não é liberado. Eu achei assim o maior defeito dele. Aliás, foi o único defeito que eu achei nele. Eu acho assim que a Sala Online super podia fazer esse produtinho aqui, uma versão liberada, para atingir aí mais público para utilizar. Mas apesar de ter aí os proibidos, ele não é testado em animais, e isso é bem bacana. Ah, e também aqui tá dizendo que é um SOSK.
baixos aí, com todas as curvaturas dos fios aí, demonstrando aqui pra gente, mas pra quem é alisada, progressivada, enesada, pode usar assim, que não tem problema algum. Gente, inclusive, como eu falei pra vocês, ele é indicado pra cabelos cacheados, e eu testei sim ele no cabelo da Larissa, misturando um pouco no creme sem enxágue dela, apesar de não ser indicação dele, porque o cabelo dela tava assim muito ressecado, que ela tinha brincado de mangueira na casa da minha irmã, e ela voltou com o cabelo bem duro, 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 duro e ressecado. Então eu taquei esse creme aqui, deixou aquele cabelo bem nutridinho, pesadinho, tirou todo o ressecado do cabelo dela. Então eu gostei bastante, utilizando, dando a batizadinha do amor no creme sem enxágue, porque ele tem proteção UV, então não há problema também de utilizá-lo dessa forma, contanto que você não faça as técnicas, né, de no e low pull, lembrando novamente.